desejo que não canta, não sei se ele também. Chorou forte, pulmãozinho bom. E aí, nessa hora, a mãe se emocionou e chorou também. Para mim foi muita emoção poder participar, poder sinalizar para ela tudo o que estava acontecendo. Então, meu nome é Sônia, eu trabalho na Prefeitura de Curitiba, na Central de Libras, no Departamento dos Direitos da Pessoa com Deficiência. A Prefeitura disponibiliza esse setor para atender a pessoa surda. Em diversos lugares. Ele vai numa loja, ele vai numa audiência, ele vai no médico. E nós lá, como intérprete de livros, vamos facilitar a comunicação para essa pessoa surda, entre surdos e ouvintes. Eu nunca tinha participado de nenhum parto. Esse foi o meu primeiro, foi emocionante. A mãe e o pai ficaram, entenderam tudo o que aconteceu naquele momento com eles e com seu filho. O bebê nasceu bem.